Existem sempre boas razões para celebrar o amor, mas muitas vezes, com a correria do dia-a-dia, acabamos por andar um pouco em piloto automático. Em dias especiais, gostamos sempre de começar o dia de forma tranquila e com um bom pequeno almoço. Este combo é, sem dúvida, o meu favorito. Apesar de ser um dia especial, a minha maquilhagem acaba por nunca variar muito do habitual. Eu gosto de me sentir bem comigo mesma e gosto de acreditar que o maior poder da maquilhagem é sentirmos nós próprias. Então eu faço praticamente o mesmo tipo de maquilhagem todos os dias e utilizo quase sempre os mesmos produtos. Estes são alguns dos meus favoritos que fazem parte da minha rotina diária. Se tiverem curiosidade para saber quais são, todos os links vão estar na caixa de descrição. Prontas, outfit escolhido e aqui vamos nós, para uma aventura diferente. Estava completamente confusa com o que vinha aí, mas é realmente como dizem, as melhores coisas acontecem de forma inesperada. Chegámos à primeira paragem do dia, a Praia da Barra, e agora sim, olá a todos! Finalmente apareço aqui a falar com vocês. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Hoje é dia dos namorados, dia de São Valentim, e eu não faço ideia o que é que se vai passar hoje. Na verdade, eu sempre estive para gravar vlog neste dia, sempre, quer dizer, pronto, já tinha na cabeça gravar vlog hoje e tinha todo um plano do que nós íamos fazer. Nós íamos ficar mais por casa, por acaso íamos até almoçar fora, mas depois jantar, eu ia fazer uma receita, já tinha a receita, íamos ver um filme, já tinha escolhido o filme. Hoje de manhã, ao pequeno almoço, o meu homem disse-me: vai fazer a mala porque uma hora e meia saímos, e eu fiquei sem perceber nada do que estava a passar, até porque, contextualizando, nós nunca festejámos assim muito o dia de São Valentim, nós fizemos sempre planos mais caseiros, que achava eu era tipo o que fazia sentido para nós, não é? Até disse isso no último vídeo de Q&A, mas pronto. A verdade é que nós nunca festejámos assim um São Valentim fora juntos, porque no primeiro ano que estávamos juntos acabámos por ficar por casa e depois os outros anos apanhámos ali o Covid, então também ficámos por casa. E como sempre correu super bem, nós até dissemos: olha, então vamos começar a fazer desta forma, é muito melhor, é muito mais tranquilo, e depois vamos jantar fora no outro dia qualquer, se for o caso. Então achei que este ano ia ser algo assim, mas o meu marido trocou umas voltas e, portanto, eu não faço ideia para onde vamos. Nós estamos neste momento na Praia da Barra, portanto, desconfio não, sei que vamos almoçar ao Barba Azul, senão não vínhamos para aqui. Portanto, essa surpresa, né? Já descobri? Pronto, obviamente. Mas não sei para onde é que vamos a seguir, sei que há spa, porque ele disse-me para levar fato de banho, mas não faço ideia se é para o sul, se é para o norte. Também não sei, que não é muito longe, porque por uma noite ele também não ia fazer algo assim muito longe, mas eu não faço ideia onde é. Sei que vai ser giro, porque ele tem bom gosto, mas não sei efetivamente para onde vamos. Agora vamos fazer tempo para o nosso almoço, porque neste momento são 11h30 e provavelmente a nossa reserva é a primeira do meio-dia e meia, certo, Miguel? Certo. Ah? Portanto, vamos fazer tempo, vamos a um barzinho de praia, provavelmente, certo, Miguel? Certo. E vai ser um dia diferente e, portanto, vamos lá, malta, continuar com esse dia maravilhoso. E feliz dia de São Valentim para todos. Quando tiverem visto, já não é dia de São Valentim, mas feliz dia na mesma. Mais alguma coisa que eu preciso saber por agora? Não, para não? Já não. Para já não? Para já não. Mas acertei em tudo. Talvez. Tell me you're scared. You tell me you're weak. Sempre que me perguntam o que me fez mudar para Aveiro, a primeira coisa que me vem à cabeça é qualidade de vida.
Apesar de ser uma cidade que tem tudo, é também uma cidade tranquila em que a praia fica a pouquíssimos minutos de carro. Aqui não há grande logística, é simplesmente ir e relaxar. E há qualquer coisa de especial na praia no inverno, com dias de sol como este, é, sim, simplesmente perfeito. E o nosso almoço meio que foi assim a surpresa que eu descobri logo, porque assim que nós fomos na direção da Praia da Barra, eu soube que nós íamos almoçar no Barba Azul, que é dos meus restaurantes favoritos de sempre e o meu favorito de sushi. E mais uma vez estava tudo incrível, nunca desilude. Então, se vocês vierem para estes lados de Aveiro, eu super recomendo. O almocinho estava divinal, como sempre. É, pronto, eu acho que... tenho a certeza que ele é o meu restaurante sushi favorito. Então, primeira surpresa do dia, está mais que aprovada. Agora estamos a ir para... É já para o hotel? Agora é para o hotel. E pronto, eu não faço ideia para onde é que é. Assumo que seja mais para norte ou, assim, centro-norte. Tipo, não sei, ali zona do Douro ou então, assim, mais para os lados do Porto. Não sei. Vou dando updates. Não tive nenhuma pista, nenhuma. Dá só uma. Uma pista? Uma pistinha. Tem piscina. A malta daqui não levei nada, portanto, é esperar para ver. Mas estou entusiasmada, expectativas estão lá em cima, portanto, vamos ver o que é que vem daí. E acho que toda a gente concorda que qualquer viagem é sempre melhor que uma boa playlist, portanto, bora lá. Só para dizer que estamos na direção do Porto, está a ver se ias para Lisboa? Estamos na direção do Porto. Estamos sim. Estamos na direção do Norte. Está bem, mas sim, tipo, eu estava a ver se ias tipo, sentido Porto ou Lisboa. Sentido Porto. Esta viagem quer música e é a música que vamos colocar. A câmera ficou mesmo bem posta porque deixa aquela... Estás a fazer de propósito, a ver se ela... Vamos para a Viena do Castelo. É a Viena do Castelo. Não? É para Gaia. Não? Ainda é cedo. O carro está todo sujo por causa da obra. Moving like a wave through a rocky river. Sometimes love is a dancer in the dark. Spinning. Entretanto, o trânsito no Porto está só caótico, com imensas obras e ruas cortadas. E depois de várias voltas e voltinhas, chegámos finalmente ao nosso destino. Acabámos de chegar a um dos hotéis mais bonitos onde eu já estive. O meu homem escolheu bem, vou partilhar assim a room tour com vocês. Este hotel é mesmo muito, muito giro. Não estava toda à espera, até porque eu nem conhecia este hotel. E estou apaixonada, o hotel é maravilhoso. Então, estou aqui na entrada, do lado esquerdo temos aqui este closet, nós por acaso, como ficamos só uma noite, acho que nem vamos utilizar muito, mas está aqui um closet e está ali outro. Depois, aqui tem um espelho de corpo todo, brutal, para ver os looks, e eu estou entusiasmada com isto porque já fiquei em vários hotéis em que não tinham um espelho de corpo todo, e eu, pronto, acho que isto é sempre algo que faz falta, então tenho aqui este mega espelho embutido na parede. Lindo, maravilhoso, adoro. E aqui por trás temos a casa de banho, que eu também já espreitei e é linda mesmo. Eu adoro quando tem assim a separação da parte da sanita e assim com o duche, acho muito melhor. E aqui é o duche, é lindo de morrer. Aqui esta zona dos lavatórios também é maravilhosa, a sério, toda assim em mármore. Que chique, a sério, estou apaixonada por este hotel. Muito, muito lindo. Depois tem aqui um espelhinho destes
que aumenta imenso, que é ótimo para a maquiagem. Acho que são detalhes mesmo bem pensados, até porque quando nós saímos de casa não temos assim as nossas coisas habituais e, portanto, tudo o que contribui para o nosso conforto, eu gosto sempre quando pensam no bem-estar do cliente, e este hotel parece mesmo pensado assim ao pormenor. E aqui deste lado é então a zona assim mais privada. Não tem muito que ver, mas pronto, eu estou a fazer o tour, então mostro-vos tudo. Vou aqui fechar também a zona do duche. O interruptor é super diferente, também é assim, estão a ver? Acho muito, muito giro. E se quiserem fechar a zona da casa de banho por completo, fecha assim e fica completamente escondida, parece um closet, a sério, está muito, muito giro. E agora, continuando aqui pelo corredor, vamos ter ao quarto, que é assim, qualquer coisa, achei um charme, achei super chique. Olhem esta decoração, esta cama e olhem esta televisão. Meu Deus, isto é maravilhoso. A televisão está ali, estão a perceber? Aqui vê-se um bocadinho pior em câmara do que pessoalmente vê-se super bem, mas eu achei o máximo. E depois também tem aqui este aparador também em mármore. Eu adoro a conjugação do mármore com a madeira, acho super elegante e clássico. É sem dúvida dos quartos mais bonitos onde eu já estive. Depois aqui deste lado também tem esta secretária. O meu homem estava a dizer para eu abrir as gavetas, portanto, vou aqui abrir as gavetas. Ai, que giro! Depois daqui deste lado tem esta zona aqui com a mesinha e com a poltrona. Está aqui a outra poltrona. E eles deixaram-nos aqui também este miminho de boas-vindas. Frutinha descascada, que luxo! Deixaram também aqui um vinho do Porto e a aguinha que dá sempre jeito. E agora, estamos só à espera que chegue a nossa bagagem para nos irmos preparar para o spa, vamos passar lá tarde a relaxar. E olha, estou muito contente com a escolha do meu homem. Ele escolheu bem, sim senhora. Está de parabéns. Nós combinámos que este ano tipo, não ia haver assim nada de especial, tipo, nem presentes, nem surpresas, mas aparentemente eu falhei como namorada, esposa. Quando combino, tipo, não há nada, tipo, eu levo isso a sério, não é? Então, pronto, depois compenso noutra altura. Miguel 1, Inês 0. Eu ainda não estou a perceber esta tecnologia de isto ser um espelho e uma televisão. Há bocado vocês viram a televisão e agora isto está em modo espelho. Vou-me agora arranjar então para o spa. Onde é que estão as minhas coisinhas? Estão ali! Este é um dos nossos planos favoritos a dois. Por algumas horas, desligamos do stress do dia-a-dia, das preocupações, do trabalho. É um momento para relaxar a dois e não pensar em nada e ficar simplesmente na companhia um do outro. Entretanto, já voltámos do spa, já tomei banho, já fiz a minha maquilhagem, meu cabelinho. Vou partilhar com vocês o look de hoje. Por acaso parece que estou com um vestido preto, mas ele é azul escuro. Tem aqui este detalhe com os botõezinhos que eu gosto muito. E depois tem este comprimento assim mais midi maxi. Na verdade eu acho que ele está um pouco grande, ele devia ficar assim um bocadinho mais para cima, mas eu gosto tanto dele que pronto, vou usando mesmo assim. Quero ver na mesma semana arranjar para ficar mais justinho aqui nesta zona e para ficar um bocadinho mais curto. E pronto, é assim que eu vou jantar. O vestido é de uma marca que é Samso, acho que é assim que se diz. E os meus sapatos, já tenho há anos, são da Aldo, são super confortáveis e ficam bem com qualquer look assim mais elegante. Então eu adoro e uso muito. Yeah.
Mais uma vez, é um presente de ti para mim. Será que não resta ninguém? Vamos agora sair, depois do meu momento de estria. Estou histérica! I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Should hurry up and seal the deal. Sobre o restaurante onde jantámos, fiquei mesmo contente por não funcionar com menus e poder escolher o que bem me apetecia à carta. Ainda bem que assim foi, porque pedimos várias coisas e estava tudo simplesmente delicioso. As expectativas eram altas, mas ainda assim superou tudo. Só posso recomendar o cantinho do Avilés. Gostaste de jantar? Gostei. Às vezes dou por mim a pensar quanto tempo, demasiado tempo, ficamos sem fazer algo imprevisível, algo diferente, espontâneo, que nos faça sentir coisas diferentes do habitual. Todos nós precisamos disso, a rotina faz parte, mas não é tudo. Por isso aproveitem as ocasiões para surpreender quem amam, seja com uma carta, um fim de semana fora, um presente, uma refeição caseira, o que quiserem, mas saiam da caixa, saiam da rotina, porque o amor está nas pequenas coisas e nas grandes também. Não existem fórmulas mágicas nem grandes segredos. No final do dia, tudo o que importa são os momentos. Por isso, aproveitem o momento e façam dele algo maravilhoso.